Tá gravando, já começa. Começa agora. Começa a gravar, já vamos começar. Cadê o pau? Alô? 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 Aí, Campuzeiros, agora vai começar aqui no palco principal, La Fênix. Ô! Ô! Cara, falou muito, hein? Nossa, hein? Maneiro esse coral. Fala, galera, beleza? Boa noite aí, galera! Fala aí, boa noite! Tô tentando achar o centro do palco. Já tá, é aqui, né? Beleza, abertura. Galera, ó, oh, musicão, hein? Musicão. Já começou bem. Bem-vindos ao cassino, fabuloso cassino do La Fênix. Fabuloso cassino! Barulho, barulho, porque é a estreia de show. Barulho, por favor, vai, vai, vai! Aê! Galera, a diferença de um cassino normal pro nosso cassino é porque no cassino normal você perde dinheiro. Aqui você não perde nada, você só ganha, beleza? Então, quem vai jogar hoje no cassino? Cara, então, os jogos aqui é o seguinte. Ninguém aqui, ninguém de vocês vai escutar. Beleza, é isso? É. Interação 100% de vocês. Interação 100% de vocês. Você tá falando comigo ou tá falando com eles? Tô falando com eles. Para jogar pra mim. Ah, tá aqui, bom. Né? Pô, galera, achei que não ia me fuder, tava feliz já. Galera, a gente vai chamar a galera aqui no palco pra cada jogo, pra cada desafio que tiver aqui. E vai, não é a nossa sorte que vai estar em jogo, é a sorte de vocês, só que se vocês perderem, que se foge a gente. Eu acho que deu pra entender. Olô. É a nossa sorte que tá em jogo, né? Mais ou menos. Então vamos parar de enrolar. Tá me enrolando muito. Vamos fazer o que a galera jogo. Quer ver. Vamos lá, então, começando. Hoje é. Vamos começar. Tá escrito aqui, ó. Tá escrito aqui, ó. Jogo. Rogério agora, vai lá. Tá, beleza. Já vi. Tá. Tem que ter um quebra, senão a gente se perde. É ruim, né? Então vamos lá, galera. O primeiro jogo que a gente vai fazer aqui, pra quem conhece La Fênix, já sabe que esse é um quadro nosso, Carta Maldita. Quem conhece Carta Maldita aí no La Fênix, levanta a mão. Olha, duas pessoas. Ah. Olha! Calma aí. Caraca, hein? Todo mundo. Quem conhece o La Fênix aqui? Deixa eu ver. Melhorou. Quem gosta? Ninguém, né? Não, geral baixo. A galera conhece, só não assiste. Tá bom. Tá maneiro, tá valendo. Tá conhecendo, tá bom. Então vamos lá, mano. Carta Maldita de hoje. A gente vai chamar quatro pessoas. Cada um vai escolher um. Isso, cada um escolhe, escolhe uma pessoa aí. Então quem quer escolher, escolher. Pode vir você. Meu representante já escolhi. Você, vem cá, chega aí. Calma aí que eu vou escolher um. Muita gente vai brincar hoje. Que sorte, brincar. sorte. Ali, vem, ó. Piu-piu ali, ó. Ó, meu já tá escolhido. Tomara que esse cara tenha sorte. Vem, meu representante aqui. É um unicórnio. Não é piu-piu, não. Vem cá. Caraca, chega mais, chega mais. Já tem o primeiro aqui. Qual o seu nome? Evandro. Eu vou representar. Tá igualzinho o piu-piu. Evandro. Esse aqui é o meu. Como é que é o seu cadê, nome? Cadê o meu? Matheus. Matheus. Vem pro meu lado. Vem pra cá. Qual o seu nome?
Pedro. Vamos aqui. Beleza, Pedro. Pedro, fica aqui mesmo, que eu não quero estar ao lado do Rod, não, que ele é azarado. O Evandro é meu. Calma aí que o Piu Piu tá chegando. Ó, tá aí. Fica mais na frente. Qual o seu nome, Piu Piu? Dayana. Mais na frente, mais na frente. Aí, agora é o seguinte. Vai lá, Rogério. Vocês vão pegar aqui uma carta. Eu vou passar aí pra vocês. Vocês vão escolher uma carta. Pelo amor de Deus, hein, cara. Olha o baralho do La Fênix aqui, ó. Se liga. Embaralha aí. Embaralha aí que tá fácil de embaralhar. Parece baralho pesado. Baralha aí. Vai. Tem que baralhar. Ah, explica a regra do... Tem as regras especiais da carta maluca. Eu vou embaralhar. Calma aí. Eu vou embaralhar, mas você mandou embaralhar? É, tá sem microfone, não dá então, pra explicar. Então, carta maldita, deixa eu explicar. Carta maldita, o Ás é a pior carta. É a menor. É a menor, é. É errado, mas é a regra da casa, foda-se. É. E o Coringa, que é o lazarento ali, o pássaro, todo mundo se fode, menos quem tirou, entendeu? Entendeu? Então tira o entendeu, Coringa. Entendeu, né? Tira o Coringa. Quem tirar a carta menor, fode o seu coleguinha. Então, por favor, tira uma... Tá? Então, pera aí, vamos lá, deixa eu distribuir aqui pra galera. Não, calma aí, corta. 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 Corta uma mão. Corta som. Bota assim, vira pra você aqui. Assim. Corta pelo amor de Deus, cara, sorte. Sorte. Coringa, hein? O Coringa é meu, vai. Caralho. Sorte, hein? Peraí, cadê o microfone? Vamos lá. Cada um fica do lado seu aqui. Isso, ó. Agora, quando a gente... Peraí. Fica um pouquinho pra trás pra gente não ver. Mostra pra galera, eles já vão saber quem se fudeu. No 1, vocês mostram. 3, 2, 1. Mostra. Quem se fudeu. Calma aí, não é pra ver ainda não. Calma aí. A gente vai ver agora? Vira pra gente agora. Vira pra gente. Vai. Luke! Mr. Luke! Ele sempre se for. Aí. Muito obrigado. Eu vou ter chamado outra pessoa, esse cara é muito azarado, viado. Se juntou comigo. Pode me dar a carta aqui? Obrigado. Muito obrigado, Piu Piu. Não. Aqui ainda, tá aqui ainda. Não é, sim. Qual a opção? O que é que ele tava devendo? Se você subiu, ainda vai me fuder. Aqui, cada um aqui, ó. Pega aqui. Essas lindas ratoeiras aqui, ó. Cada um pega uma aí. Cada um pega uma. Pô, pegou sem onde escolher, mano. Vai estar armado, tá ligado? Tá! Calma aí, são quantas ratoeiras? Quatro? Quatro ratoeiras é o seguinte. Ai. Assim. Vai soltar. Todos ao mesmo tempo nesse garoto aqui. Tá? Então, ó, eu acho que tem que ser na mão, né? Não. Um na mão, um no mamilo. É, mamilo é legal. Por favor. É. Na cara, tem a orelha? Eu tenho mais uma aqui, ó. Pode, gosta. Segura. Deixa eu ver, mamilo, mão, orelha. Caralho. Bom, pode preparar aí, galera. Vai, fica à vontade. Estica uma mão. Como é que você vai... Bota essa camisa pra... Bota assim. Calma aí. Vem mais pra trás. Tá com medo? Tá com medo, Luque? Calma aí, pô. Todos ao mesmo tempo. Todos ao mesmo tempo, isso aí. Calma aí, pô. Calma aí, falta um, hein? Deixa eu ver, tá certinho. Não. Bota no dedo. Não, bota aqui, assim, ó. Caralho aí, esse é... Cara, olha só. Três! Calma aí, cara, que três. A galera conta. Vamos lá, galera, todo mundo, hein? Três! Para de dois! Nossa senhora! Olha essa teta aí! Vai arrancar o peito! Nossa! Caralho! Salva de palmas aí pra todo mundo! Muito obrigado, galera, que subiu! Muito obrigado! Valeu! Muito obrigado aí! Valeu. Nossa. Por você ter tirado a carta maior aí, hein? Valeu. Muito obrigado. Te chamar sempre. Caralho, quebrei minha... Nossa senhora. E aí, doeu, meu filho? Não. Mas... Tranquilo, né? Beleza. Vamos continuar, né, Rods? Tô gostando dessas brincadeiras. Eu também. A primeira já não me fudi. Então vai. Segundo jogo da noite é o dado azarado. A gente também brinca muito no canal desse vídeo. Eu costumo me ferrar.
porque eu não sou puta e sorte. Mas graças a Deus, hoje não sou eu que vou jogar o dado, alguém vai jogar por mim. Então, vamos escolher aqui mais quatro pessoas pra subir no palco. Mais quem aí quatro. Quer? Vamos lá. Mano, agora o medo. Você, o cara, Yuri, né? O cara de sorte que vai levar. Tá bem, o Yuri é meu representante. Deixa eu ver o grandão ali, ó. Vai, ali... Chega aí. Beleza? Vamos lá. Sobe aí. Ó, já escolheram os seus? Eu escolhi o meu. Toma aí. Pera aí. A menina ali, ó. Vem. Ó, e vou deixar claro uma coisa. Se empatar, os dois se fodem. Sem empate, não. Sem desempate, não. Se fode. Esse é o Rod, né? Mudando as regras. É sempre assim. É. Bom, mesma coisa, o menor se fode. Pedro. E qual é a punição? Mural humano. Em breve vocês vão entender. Mural humano? Mural humano. Cadê? Bacana. Ô, essa Yuri, jogadora. Meu representante, fica aqui minha do meu lado, cara. Minha jogadora. Ah, tudo tá, bem? Escolheu já, beleza. Apresenta a galera aí. Ó, peraí, vamos começar aqui. Como é que se chama? Yuri. Yuri, você? Pedro. Você? Ramon. Você? Pamela. Pamela. Então, vamos lá. Esse é o nosso querido Dado. Dado azarado. Vamos começar aqui por você, meu querido. Fala, Yuri. Representando o Rod. Calma aí. Ó, joga pro um, tá? Como é que funciona? É só jogar o dado. Esse é assim, ó. Quem tirar o menor, já, se fodeu. Já ensinei o macete, hein? Vai, Yuri. Vai ali pro meio. Vai pro meio aqui, vai. Joga aí. Boa, garoto. Confio em você, hein? Um. Tu tá... Mentira. Valeu ou não valeu? Não. Peraí. Deixa ele tacar Valeu. Cinco. Valeu. Cinco. Quem é o próximo? Valeu. Agora é o Pedro. Pelo amor de Deus, hein? Pedro representando o Rogério? Ah! Cinco, empatamos! Opa! Mas tá empatado no alto, seis tá tranquilo, agora, cara, tá tranquilo. Por favor. Bom, ainda bem que o Luke é bem sortudo, então. Tô nervoso aqui, cara. Vai, senhor Coxinha. Vai sair sete. Vai sair sete, beleza. Vai. Cinco! Peraí. Aí, tá viciado. Não, se cair no 5 aqui, eu vou ficar puto. Aí, se tirar 5, vai todo mundo se fuder. Isso é muito vacilo. Se eu tirar 6. Aí, se cair 5, eu vou embora. 2! Ainda bem! Temos o nosso mural, mano. Chega aí, Cacho. Cacho, tá vendo? Aí, ó. 2. Yuri. Pega um papelzinho aqui, Yuri. Que merda. Pega um só, pega um. Isso, pega um papelzinho. Acelerou muito antes. Deu 1-5. Não, saiu 3 agora. Um treinou exatamente isso. Rogério, ele. Pega o grampeador aí. Pega um papelzinho pra Pamela. Tira. Moral, pode tirar a camisa. Famoso. Vem mais pra frente. Grampeador aqui. Deixa eu ver se tá funcionando. Nossa senhora, bota a camisa. Peraí, vou ver. Sacanagem. É pra grampear. Madeira. Tá funcionando. Não, você vai grampear ele. Tá funcionando? Vai lá, meu querido. Aonde, Cássio? Primeiro, vai. Eu e tá aí, cara, rapaz? Isso aqui, ó. Alô? Não, não vou ver, não. Ó, vira. Não. Em você, beleza. Eu vou escolher. Calma aí. Vai. Não, quero mamilo. Galera, isso, fica meio de lado. Aí. Começa pelo braço. Ó, ele falou... Nem contou, mó vacilão, mano. Não, ele falou, começa pelo braço. Sem saber. O último... Mata o menino. É assim que eu gosto. Não. Desprevenido. Tem mais três, hein? Vamos contar, né, galera? Foi mal, esqueci. Foi mal, vou pedir agora. Galera vai contar agora. Eu esqueci, galera, vai. Próximo! Vai, outro braço. Com certeza. Vai lá, é o Yuri agora. Outro agora? Outro braço. Ó, e depois... Calma aí. Vai. 3, 2, 1. Ai! Nossa, foi fundo, hein? Caralho. Ó, lembrando que depois tem eu, Luke, Rod... Ué, mas... É? Que ideia! Próximo! Você? Pode ir. No peito. Ah, não, é ele. Tá ali, já tá com o... Não. Isso. Vai. No coração. Isso. Calma, eu vou contar isso. É. Calma, conta. Vai, qual? 3, 2, 1. Ai,
Força! Tem força não, cara? Tá nervoso? Pô, agora. O cozinho fez... No peito dói. Caralho, eu senti. Sai de perto. A cara dele, vocês não viram. Muito bom, querida. Falta mais um. O último, tá, tem, que o último bonito, tem que ser bonito, hein? Então. O último tem que ser bonito. Olha só. Não vai dar. Não decepciona. Já boa. Já boa, assim. Não decepciona, então. Cachorro. Então. Na testa dele. Na testa! Tempa! Ela tá desesperada por ele, tá ligado? Tá tremendo, mano. Foi premiada, Pamela. Sério, isso, vai. Isso. Não, na testa de na mentira. Testa, isso. É verdade, muito bom. Vai, de brincadeira aqui. Vai. Só, vai de uma vez pro coitado não sofrer muito. É, vamos contar, né, gente? Vai, coloca. Coloca. Eu seguro pra você, primeiro. Eu seguro. Vai lá. Engraçado que ela que tá tremendo. Era pro 3, que tá tremendo. 3, 2, 1. Só machucou. Travou o cu a tua. Como é que ela conseguiu fazer isso? Como é que você conseguiu? De novo, lógico. Claro. De novo. Lógico. Ai, na moral, por que eu escolhi ela? Sério. Sério, de verdade. Tirou o número baixo. Vai. Eu quero ver sangue. Vai. Ainda tá tomando esporro. Ainda tô tomando esporro. Calma aí, vou contar. 3, 2, 1. Nossa! Calma aí. Não foi? Que? Eu tô testando, cara. Não, tá saindo aí. Tá saindo. É só pra passar um medinho. Só pra dar um medinho. Pior ainda. Vai, calma. 3, 2, 1. Não é possível. Tá. Calma não é aí. Possível. Eu ajudo aqui. Não é possível. Tu mesmo vai tacar em você? Tá, não, tá saindo dois até. Ah, dois, ia ser legal esse agora, né? Já dois. Nossa. É o Rod? Vai. Foi logo então pior. Segura, vai. 3. Calma aí, vai. Calma aí, conta mais alto aí. 3, 2, 1. Agora foi. Agora foi. Palmas para o Cacho. Nossa. Palmas para a galera aí, ó. Aí, muito obrigado aí. Tira uma foto aqui, ó. Do show, vamos lá. Vai lá o mural, mano. Valeu. E aí, mano, tá doendo? Como é que tá? Tira, por favor, sério. Qual? Tá bom. Esse? Não. Esse. Nossa. Oh. Caralho. Não! Eu gosto. Caralho, olha o tamanho disso aqui. Não! Tá pedindo desculpa. Desculpa por... Então vem aqui levar a grampeada. Caralho. Calma aí. Nossa. É sério? Nossa. Desculpa pelo sangue. Ó, isso é fake, galera. Ih, maior de 18 agora. É sangue. Caralho, falso. Tá tudo aqui, ó. Falso. Aí. Caralho, tô chegando pra caralho. Ficou, enquanto mano. Ele seca sangue... Luque, qual o próximo jogo? Putz, é eu que é pra falar agora? Não, é ele. Vamos seguir o roteiro. Sou eu. Pelo amor de Deus. Vai lá. Nossa. Calma aí. Tá doendo, filho? Saca aí. Ai, vai. Tá. Saiu? Ele tá vendo aqui. Tá mais ou menos, vai lá. Tá de boa, dá pra ler. Vai. Caralho. Galera! Tô chegando direito não, mas olha só. Adoro isso. O jogo de agora, dardos certeiros. Vocês sabem que a gente fica brincando com aquela Nerf. O que tem na Nerf? Quem assiste os vídeos? Quê? Taxinha, exatamente. Nerf com taxinha. Isso. E a gente precisa de quatro pessoas. Quatro pessoas de novo? De novo. Caraca, vocês são criativos demais, hein? Eu não vou escolher mulher, não. Quatro pessoas, deixa eu ver. Deixa eu ver quem vou escolher. Grandão lá. Isso, vem. Deixa eu ver quem... Ou de amarelo lá. Isso, o que a gente vai fazer? Subiu na árvore ontem e se fudeu. Cada uma das pessoas que a gente escolheu vão pegar a arminha de tachinha, a Nerf, e vão ter que mirar... Nossa, agora que eu pensei. Nossa, cara, tá vindo maluco. Na nossa testa. Calma aí, mas tem jogo? Todo mundo se fode. Todo mundo se fode.
Mas eu achei, que... achei que ia sair ileso. Eu também. Dessa vez não tem. Eu tava até tranquilo. É uma disputa de quem é o melhor atirador deles. Exatamente. Exatamente. O representante. O meu cara não quis ser escolhido por você. Ele queria ser escolhido, mas não por você. Então vamos lá, prepara. Vamos lá, pega aqui, lá, pega lá que eu vou começar? Botar na cabeça. Deixa eu preparar aqui quem, pra vocês. Quem quer começar aqui de vocês? Algum de vocês quer começar? Pode ser. Pode você, então. Você é o? Marcelo. Marcelo vai começar. Marcelo tá representando quem? Não sei. Quem escolheu? Quem escolheu, Marcelo? Foi o Cacho. Cacho. Já vou. Cacho tá desnorteado ainda da grampeada na testa. Não, mas calma aí, eu não começo, não, não. Vai alguém primeiro. Mano. Pô, tá pedindo um arrego. Eu quero ser o último. Você, Guilherme. Porque olha só. Guilherme. Acabei de lembrar uma coisa. Claro que tem campeão. São duas vezes que cada um vai jogar. Dois tiros. Quem grudar mais, ganha. Tá bom. E ganha o quê? Ganha, exatamente. Isso que eu tinha esquecido. Porra nenhuma. Tem prêmio ainda? Ganha pôster do La Fênix. Vai ganhar o pôster do La Fênix. Tá lá que está lá. Vai poder me olhar todo dia de noite. Vai começar quem, então? Guilherme. Você? É o teu? Então vai lá, meu querido. Ou é do Luque? Sou eu. Não, cadê a outra? Ah, tá ali? Aquela ali é melhor, essa daí é melhor. Calma aí. Para não voar ninguém. Vem pra cá. Puxa pra dar pressão. Já foi. Caralho, que medo, hein? Calma aí. Assim, hoje, tá maluco? Protegeu o olho. É... Segurança cara. Em primeiro lugar. Tem que grudar na cara, em algum lugar. Não. Calma aí, senão você vai... Calma. Pô, tô me sentindo que eu vou nadar, mano. Vai. Aqui, ó. Daqui, ó. Nossa senhora. Sabe aí? Por segurança, vem pra esse lado. Fica aqui. Do lado meu, porra. Ó. Tem que cravar aqui, ó. Tá bom? Guilherme. Quando quiser. Ó a cara de psicopata do Guilherme. Meu Deus! Caralho, mano. Sua lata, cuzão. Pera aí. Tá perto, hein? Tá perto demais, não? Não, larga de ser não, cuzão. Vai, pode ser. Tá bom, tá bom. Na verdade, a gente testa. Se ficar muito forte, a gente vai pra trás depois. Beleza. Nossa, tá cheio. Nossa senhora, peraí. Deixa eu contar, tá? Conta que é melhor que tá eu bom. Tranco o cu, tá ligado? Vai. 3, 2, acertou! Não cravou, mas não, acertou. Tem que não cravou, vai lá, cravou. Mais uma. Pode ir de novo. Mais uma. Nossa, dói, hein? Puta que pariu. Nossa. Bota essa aqui. Vai, bom tiro, hein? Caralho, doeu, hein? Já escolheu ali? Beleza. Vai, vambora. Travou? Eu bati tiro. Tá até enferrujada ela. Essa aí tá boa. Com tétano e tudo. Olha o tamanho da testa. Vamos lá, hein? Vai faltar. 3, 2, 1. Um ponto pro Guilherme! Um ponto pro Guilherme! Vai ter que ficar com isso aí até o final. Fica aí, fica aí. Nossa senhora. É. Nossa. Não. Aqui. Vai. Lute. Acabar logo com isso. Cadê pra cara? Ainda vai ficar aqui, não. Quem que você escolheu, Lute? Ah, você que vai tirar. Parabéns, viu, mano? Ó, acredito em você, confio em você. Vamos bem. Ganhar, obrigado, cara. Vamos ganhar. Obrigado. Qual o seu nome? Bianca. Nossa senhora. Bianca. Pois é, até tonto. Aí. Tá maneiro, hein? Tá maneiro pra caralho, né? Tá doendo pra porra, tio. Vai lá, Bianca. Você tem duas chances, hein? Mais perto. Mira na unha. Aí. Você vai tampar a cara, não? Assim, sorte, pô. Aí, tá bom. Vai lá, Bianca. Para de se mexer, vamos contar, vamos contar. 3. Fecha o olho. 2. 1. Nossa! Meu Deus! Linda! Meu Deus! Foi lindo! Meu Deus! Tiro! Acertou o patrocinador lá em cima. Segunda chance, hein, Bianca? Pode ir um pouquinho mais aberto. Não, foi certo. Só um pouquinho mais para baixo. Só um pouquinho. Vai lá.
Calma aí, vamos botar, calma aí. Aí. Três. Mais foguinho. Aí, não, tá bom. Não, aí, não, não. Aí, aí. Não, não. Aí, aí. Três. No nariz dele, vai lá. Dois. Um. Vai. Acertou. Nossa, mas deu um... Nossa senhora, valeu. Na cabeça. Próximo. Então, o Luke tá com nenhum, o Rogério tá com ponto, e agora é minha vez. Rogério. Ah, eu tô ganhando, por acaso. Você tá ganhando? Tá não, você não tá ganhando. O cara que você chamou tá ganhando. Tá vendo? Obrigado. Qual o seu nome? Urion. Qual o seu nome? Urion. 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 Esse tem cara que vai acertar no seu dente. Tomara. Tá aí do lado, né? Não vai grudar. Aí você não vai ganhar. Vai lá, Urion. Bora. Vocês estão combinando aí. Oi, que escroto. Calma aí, que calma aí, calma aí. Olha só. Dá uma olhada, como é que o Rod ficou escroto com isso? Olha aqui, Rod. Pra cá, Rod. Tu acha que você tava maneirão? Tá ao olha contrário, a orelha. Tá? A orelha pra dentro. Tá ao contrário, cara. Mira na cara. Vai. Tá de ponta cabeça, tá, meu bagulho? Tô de errado. Agora sim. Porra. Agora tá bonito. Agora aí, caralho. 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 Vamos lá. Vai, peraí. Vamos contar. Três. Dois. Um. Ai, Opa. Vai esse aqui, vai ó. Esse aqui? Quer trocar de munição. Caralho, tô chorando. Quer trocar de munição. Pegou esse chifrinho do Rogério, né? Vai logo. Vamos lá. Vamos lá. Ih, peraí. Levanta mais isso aí, Rod. Levanta isso aí. Pô, tá com medo de levar no nariz? Quer que ele desse no meu nariz? Ah, você botou... Três, dois, um. O pior, mano, parece não, mas o poeta não bate nem o ponto, cara. Só me fudeu. Porra, a cabeça dele... Vai, meu filho, você. Agora é o Guilherme. É, né? Vem mais pra cá, Guilherme. Mais. Ah, depois desse eu posso tirar, o né? O caixa é fácil acertar o nariz. Não é difícil. Será? Agora... Quem vai ganhar? Rogério ou Cacho? Rogério tá cagando. Aí vai ser muito legal se cravar dois no Cacho. E aquele vídeo que grudou na boca, mano? É. Chorei. Pra quem não viu, ele já tomou um, ficou um dente dele. Tá no card. Pode fazer de novo, viu? Pode. Atravessou. Vai, Guilherme. Confio em você, hein? Caralho, maluco. Ó! Três, dois, um! Tem que puxar aqui, ó. Tem que puxar. Só pra passar o medinho. Não tava passando só nada. Só pra travar. Sei como é. Quando dá aquela travada, irmão. Vai. Vamos lá. Tá pronto? Bora. Conta. Vai lá. Três, dois, um. Errou! Muito bom. Não é possível, cara. Olha que cuzão. Ele sabe se empatar, tem desempate. Tipo, foda-se, né? Dois, Ele falou que vai a gente combinou que se empatasse é desempate. Esse é o Rod, galera. Aí, ó, amigão, amigaço. Bicho, tá doendo então. Muito. Vai, tá bem cravado, oh, brother. Fica aí, Rod, leva de graça. Bola perdida. Vamos lá. O quê? Ah, vai, tira aí. Vamos lá. Valeu. Ô, oh, qual foi? Isso. Porra. Oh, eu vou explicar o que tá acontecendo. O produtor tá dando dica. Essa munição aqui não gruda. Não, gruda sim. É mais difícil, mas gruda. Não, já grudou? É. Porra, ia empatar. Exatamente. Eu vou ficar me fudendo aqui toda hora. Claro. Não. Ninguém porra. Mandou. Guilherme. Vamos lá. Calma aí que tem que trancar o cu, calma aí. Tampar a respiração do cu. Bora, conta. Três, dois, um. Ai! Bateu no outro. Empatou, borracha. Empatou, que chato, tem que ter desempate. Nossa. Mais um tiro pra cada um. Vamos tentar desempatar. Tá bom, Rádio. Não, olha só, vamos explicar também outra coisa. Tudo bem, Rádio? A gente tinha combinado que se tivesse empate, os dois iam ganhar. Só que ele tá, como não foi ele, ele tá querendo que a gente continue. Cusão, aqui. Né? Cusão. Não, firmeza, Rádio.
Vai lá. Eu sou amigo, cara. Entre os dedos, né? Vai, vai, vai. Sem enrolação, bora. Ei, perdeu o ponto. Vai lá, hein? Nem sentiu o campo. Confio em você, Guilherme. Caralho, vai matar o cara. Vamos contar, vamos contar. Tá preparado, Guilherme? Tá preparado? Tranca. E eu? Tá preparado, Guilherme? Porra, eu tô aqui, ó, com o cozinho assim. Vai contar, vamos lá. 3, 2, 1. Já ganhou, já ganhou. Não precisa do Rogério. Não preciso ir, né? Vai ser muito legal se cravar de novo, hein? Entrega. Agora, doeu. Caralho, Guilherme. Ih, não. Toma aí. Aí a gente faz Jesus, o quê? Aí. Toma isso. Representando sempre, né? Caralho, borracha. Opa, errou! Não. Pode. Mais uma chance pro garoto. Se posiciona aí direito. Oh, imagina se eu tô sem óculos, assim, pega um pouquinho mais pra baixo. Meu olho. Vai, vai, vamos lá. 3. Não, vou sair. Você é louco. Calma. 2. Vamos. Tem na linha de tiro aqui, pô, tô doido. 1. Ah! Empatou de novo! Eu adoro isso. Aí, por que não foi chamar os dois? Foda-se, vou embora. Tá doendo, hein? Oh, vai ter que... Ah, não, é porque agora que o outro dele cai. Estamos 2-2. Ué, vocês estão empatando aí? Pode errar agora, tá, meu filho? Tá doendo já. Os caras são bons de mira, hein? A gente atira no vídeo, a gente demora pra caralho pra acertar. É estilo pra acertar um. Já que você acertou tudo. Ele tá mais nervoso que você, mano. Concentração, tá ligado? Nossa, legal. Sangue nos olhos. Vai lá, vai lá. Ganhou pra mais tarde. Vou te dar 10 reais pra você errar, calma aí. Tá preparado, Rogério. Vai. Vai. 3, 2, 1. Legal que eu contei sozinho, obrigado. Ah. Assim, na boa. Pode acertar agora. Pra terminar, né? Se errar, os dois vão ganhar o pôster, pelo amor de Deus, né? A gente tem que entregar o palco meia-noite. Vai lá, se prepara, Caixa. Se prepara. Vai lá, hein? Isso. Calma aí. Vamos lá. Vamos contar, hein? 3, 2, 1. Ah! Empatou. Os dois ganham. Parabéns. Parabéns. É só procurar vocês dois ali com o stand depois, ali do lado. Ali do lado tem a lojinha do La Fênix, quem quiser. Pôster, camisa, pimenta, mais forte do mundo. Todos os produtos bonitos do La Fênix. Na lojinha, ali do lado onde a gente vai tirar foto depois do show. Valeu. Muito obrigado. Palmas pra galera que participou aqui. Palmas. Valeu, uhul! Aí, vamos tirar. Tira aqui. Esses meninos é... Ih, tem que tirar. Nossa, virou de novo. De novo? Ah. E sai sangue de novo. Você sangra, hein? Já tira o óculos aqui. Aí, mano, você matou ele. Ó, você matou. Você matou. Guilherme. Ô, Guilherme. Você matou nosso amigo. Cara. Guilherme, olha o que tu fez com ele. Ô, Guilherme, olha aqui. Matou o menino. Pronto. Ah, nem borracha. Enquanto o Caixa tá se secando... Galera, a gente sabe que todo cassino tem que ter um show de mágica, né? E aqui não vai ser diferente, mano. Só que a coincidência é que os quatro aqui são mágicos. A gente tem que decidir quem vai fazer a mágica. Por isso quatro a gente mágicos? Tem... Os quatro são mágicos. Só que um só vai fazer a mágica pra galera hoje. E a gente vai decidir na roleta quem vai ser o mágico. Só que o mágico precisa de um assistente. E vocês vão saber o porquê desse assistente. Não, esse é... Pra eles não, vão precisar de uma pessoa só pra girar a roleta. Vai, Luke, você escolhe. Sabe o quê? Pizza? Ah, então tá usando. Vem você.
Pô, ganhei pizza, velho. Tá o rostinho de todo mundo aqui. Tá... Pessoal, aí, tá conseguindo ver direitinho? Beleza. Isso aí, funcionou então. Só aperta o passo aí. Aí, o que que tá acontecendo? O cara comigo? Tá com pressa ali. O que que tá acontecendo? Tu tá comigo? Muito sortudo hoje, cara. Ah, é, o grampo foi mal. Ó, cadê o menino? Então, vamos lá, deixa eu já. Qual o seu nome? Ah, né? Vinícius. Vinícius vai rodar a roleta, gira. Vai lá, Vinícius. Ó, oh, não, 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 não. Eu vou te explicar como é que tem que rolar isso aqui. Presta atenção. Ó. Oh. É de verdade. Eu vou fazer uma vez pra você entender. Vai, é vai. Você vai. É muito difícil segurar e rodar, né? Isso. Tá. Segurou e rodou. E aí, quando você quiser que pare, você vai fazer isso aqui. É. Entendeu? Ah, não precisa esperar. É, não espera. Não espera. É depois eu explico por quê. E... Sei lá. Vai. Pode ir, pode ir. Rodando! Quem vai ser o mágico é o... Eu. Parou. Luke. Luke! Mr. Luke é o mágico. Fiquei triste. Fiquei triste. Vai lá botar sua roupa de mágico. Aqui. Agora... Fiquei triste. Teremos um assistente do mágico. Fiquei chateado. É. Pô, mas tem um cara com sorte hoje aqui. Eu acho que eu sei quem vai ser o assistente. Pode? Vamos lá. Rodando! Quem será o assistente do Mr. Lanca? E aí, para! Parou! Ih, ficou no meio, no meio, no meio, no meio, no meio. Roda mais uma vez. Jesus. Eu acho que foi o Rogério. Entre os dois. Eu acho que foi o Rogério. Vai aqui, Rogério, galera. Vai parar. Rogério! Rogério! Rogério. Fiquei chateado com você. Bastante. Bastante. Essa é a única que eu ficaria bem chateado. Agora teremos Obrigado. Um maravilhoso show de mágica. Tá bom aqui. Agora eu fiquei triste. É sério. Nossa, graças a Deus. Luke. Galera, pra frente. Enquanto o meu outro assistente está preparando aqui. Deixa eu pegar. Eu quero dizer que eu fiz curso em Los Angeles com o melhor mágico, Yong Lee. E vamos ver o que que dá aqui, né, mano? A mágica do desaparecimento. Você já deve ter visto algo parecido, certo? É, só acelerar um pouco aí, meus assistentes. Tô pagando bem pra isso. E... Cara, você tá bonito demais, quem viu? Eu tô parecendo aquele maluco do Hermes Renato, é o Diabo. É louco, vocês estão ligados? Tony... Caralho. Toninho do Diabo. Toninho do Diabo. Tá certo, filho. É... Sei lá. Cara... É foda. Isso que eu vou fazer agora é uma mágica que não tentem fazer em casa, até porque tem que ter treinamento. É, o cara foi embora. O cara, tipo, beleza. Ele achou que ia participar. Cadê você? Levanta a mão, cara. Ah, tá aqui. Ah, agora pizza, você hein? Correu, né? Correu, né? Ó. Eu liberei. Não era pra liberar? Eu faltei esse treino. Foi mal. Tá bom. Galera, como já expliquei... Expliquei não, como eu falei, a mágica do desaparecimento. Beleza? Eu vou aqui... Com o meu assistente, eu vou precisar da ajuda dele, que eu preciso da energia dele e a minha junto para fazer as taxinhas sumirem. Rogério, chega aqui, vem cá, meu querido. Vem cá. A minha energia não é boa. Não, a gente vai ver agora, beleza? Bota a mãozinha aqui em cima aqui e concentra toda a sua energia na taxinha. Dizendo. Entender. Ele vai botar a mão em cima. Isso, vai ter que concentrar. Com a energia. Isso. Vai sumir quando ele tiver com a mão. Com a energia dele, as taxinhas simplesmente vão sumir da mesa. Mágica maneira. Não. Estão fodido? Sim, ou com certeza? Vamos lá, bota a mão aí que eu preciso concentrar a energia. Eu vou pôr a outra, porque essa é mais usada. É, né? Tantos filhos. Bota a mão aqui, não foge não, quero sua energia. Ah, pode não. Já... Não, não. Ai, não. Não dá. Eu tô doido pra fazer Meu essa Deus. Mágica. Porra. Meu Deus. Esse garoto, vai lá. Energia? Obrigado, assistente Rod. O que você falou? Ele só comentou, sabe? eu que ensinei esse truque pra ele. É, foi ele que me ensinou. Então saiu uma merda, a culpa é do Rod. Galera, Rogério, concentra sua energia. Ô, meu filho, acabou em cima. Ó, não vai funcionar. Assim não funciona. Não pode ser. Não. Faz toda a sua mágica. Vai. Então, não, vai. A galera vai entender. Concentra Ai, sua inferno. Energia. Você também quer... Bota aquela energia que isso vai sumir, certo, Rogério? Calma aí. Na cabeça, vai sumir. Todo mundo, ajuda aí. Mãozinha assim, ó. Assim, ó. Mãozinha. Tipo o Dig Dama lá do Dragon Ball. Mãozinha pra frente, todo mundo. Ai, mano. Esse pô, é muito demais. Eu ia concentrar agora, o cara me, pô... Vai lá, contar. Hein. Luke. Conta, pelo amor de Deus. Faz sua mágica, Luke.
Quais são as palavras mágicas? Peraí, o que, que você tá assim? Cara, eu tô botando energia, cara, pra sumir. Essa energia não. É aqui, ó. Palavras mágicas, salabim, abadaça, não sei o quê. Rogério, tô com cagaço. Não funciona. Não pode tirar a mão, Rogério. Fecha o olho e concentra. Ah! Ai, filha da puta! É, a calma mágica aí. Deu errada porque ele calma não concentrou aí. A energia dele. Desapareceu um monte. Mas cadê? Desapareceu um monte. Alguém conseguiu descobrir? Alguém descobriu como esse truque foi feito? Não tem como. Rogério, vem cá. Mas... Mr. M, explica. Aqui é tipo Mr. M. Galera, num passe de mágica, quando eu bati na mão dele, acontece que a taxinha grudou na mão dele. Mostra agora pra Rogério, dá um tchau pra galera. Entendeu? Esse é o truque, mas não façam em casa. Palmas para o grande mágico, Mr. Luke. O assistente não. Me contratem. Faço show pra aniversário de criança, essas coisas. Não! Não! Tá doendo, Rogério? Precisamos agora de 3 pessoas para subir no palco para o nosso último jogo. Não, pegou no dedo também. Vamos escolher 3 pessoas. Ó, oh, tá não, com o boné do La Fênix, lá vem. Calma aí, tem os branco, mais boné branco. É bingo. Então, 3 pessoas. Vamos lá, 3 já escolheu aí, Rocha? Gosto de jogar bingo. Ah, esqueci da piada. Foi mal. Aqui, ó, vai. Esqueci você? Da piada. É? Chama os velhinhos. Quem é velhinho? Velho, Cacho. Cacho tá na plateia? Você, já chamei já, pode vir. Pode vir, vai. E vamos ver mais um. Mais um. Vai, borracha. Deixa eu ver. Você tá querendo. Deixa eu ver. Pode mesmo, hein? Olha o tamanho. Você, meu. Pode vir, você. Aí, fudi alguém, hein? Caralho. Chamou o pequeno, garoto. Pequeno, grande homem. Caralho, ele viajou. Viajou total. Mano. Fala aí, meu brother. Tomara que caia com sabe quem, né? Chega mais. Nossa, mano, tá doido. Vamos lá, cadê o... Ô, Lu, cadê o chapéu do mágico? Agora precisamos do chapéu do mágico. Não vai ser outra mágica, tá, gente? Relaxa. Ah, não? Ninguém vai pôr a mão, não? Se quiser, a gente faz outra. É da puta. Né? 4 bolinhas. Tem o rostinho da gente na bolinha, tá? Vocês vão entender. Tem o nosso rosto. E aí, posso explicar? Ou vocês querem explicar? Tá bom, né? É você, ó. Entendeu? Tá vendo ali. Ih, não, era o Rogério. Caralho, você tá vendo bem, né? Vai, continua, meu filho. Você tá aí. Explica você, é, pra você bronca. Treinar melhor. Vai lá. Cara, é o seguinte, tá? Ó, temos 4 bolinhas aqui, cada um com a cara desses 4 imbecil aqui. E você vai mexer aqui, tá? Vai pegar aqui uma bolinha. Pegue a minha, tá? Quem você pegar, o que acontece? Nada. Você salva. Salva o cara. Salva o último cara. Que sobrar ali. O último que ficar vai se ferrar. E como que vai se ferrar? Com aquele maravilhoso teste da coquilha. Nossa, que é aquela no saco. Que é coquilha? E o felizado vai levar 3 chutões no saco. Saco. Aí agora vocês entenderam por que eu não gostei dele ter vindo, né? Então, vamos lá. Tô sacudindo aqui. Primeiro meu Deus, é... tô nervoso. Cara, eu tô suando frio de nervoso, mano. Calma aí, você é o... Qual o seu nome? O Wiggles. Wiggles, eu que escolhi, hein, cara. Eu vou nem zoar. Tira a minha bola. Vamos lá, pô. Pega a minha bola, Wiggles. Pega a bola do... Vai. Pode pegar. Rogério. Pega a minha bola, por favor. Cacho. Vai, mostra. Tô salvo, garoto! Não, Deus. Ai. Fiquei chateado agora. Já fiquei feliz que eu escolhi o grandão. Fiquei chateado. Você venha. Por favor. Eu podia ter que me arrepender, mas não me arrepender. Nossa, Amanda. Olha. Amanda. Pra cima. Vai. Ah! Rogério! Meu Deus do céu! Muito obrigado, senhor. Senhor, existe? Calma aí. Pô, Cacho. Hoje é a tua noite, Cacho. Tem que ser você. O Cacho vai brilhar hoje. Aí, tem que ser. Parece que eu vou chorar. Aqui. Nossa senhora. Vamos ver se o Cacho vai brilhar ou o Luke quer dividir. Vai lá. Olha caralho, eu tô nervoso pra cara. Olha pra cima, escolhe uma, levantou. Cacho. Ih, Luke se Cacho! Fudeu. Cacho! Se fudeu. Obrigado! Mr. Luke! Como nada sempre, isso aí, mano, tá aí, Luke se fudendo. Pô, tá, sobrou mas... meu. Ah, cara. Agora, tirar a mesa, vamos dar espaço pro Luke. Luke, vista-se. Nossa, calma aí. Eu tô até suando frio aqui. Porra, Rod, pra que tu chamou esse cara, mano? Porra, tu... Ó, lembrando, teste da coquilha, se vocês não sabem, é um bico no saco.
Sem dó. Tá? Sem dó. E é claro que você é o último, né? É que... Ele tá até estalando o dedo ali, se aquecendo. Meu Deus, olha o tamanho. A gente tá falando dele, aí o outro tá ali se alongando. Ih, caraca, eu acho que... Olha o tamanho da perna. Olha o tamanho dessa chulapa. É, não sei qual que é pior não, hein? Eu não. Tá. Ó, eu vou explicar pra vocês como que chuta legal assim, pra não machucar o pé também, né? Ó, se liga. Não vou chutar não, tá? Aqui, ó. Vocês, aqui, ó. Toma uma distância. Vem correndo. É! E... Pou! Não, espera. Minha! Não, peraí. Mas funcionou? Funcionou, viu? Essa porra não funcionou nada. A coquilha, gente, serve para não estourar as botas. Não, tá? Quer dizer que não dói. Não quer dizer que não dói. Tá? Ó. Não, mas peito de pé, você não pode machucar seu dedo. Não chuta assim, não. Ah. Assim, peito do pé. Nossa. O saco vai, dele tá? Não tem problema, não. O problema é o seu dedo. Não, peraí. Não, vem cá. Canelada pode hoje. Vem cá. Canelada. Vai lá, meu querido. Não, você é melhor a menina. Você é menino. Cuidado. Caralho, fica de novo, maldito. Ei. Ia fazer. Calma, conta, já tá? Já fizeram na setinha. Você quer contar ou quer que eu conte pra você? Posso contar? Caralho. Ah lá, vai o primeiro, hein? Ah, eu vou me cagar. 3, 2, 1. Nossa! De canela. Aí. Palmas aqui, foi bom, foi bom. Palmas. Vai pro Wiggle. Wiggle. Sem palavras. Meu ovo esquerdo parou no pescoço. Tá falando fino até. Ô, Luke. Ah, não acabou, não? Acabou. Sabe qual é o pior, mano? O pé dela é pequeno, então pega, tipo, certo. Nossa senhora. Abre a perna mais ou dobra o joelho? O pé dela é pequeno, então pega certinho. Nossa! Ah, chutou a perna. E doeu pra caralho. Tá vendo como é que é difícil acertar o menino? Volta aqui que não acertou o saco, volta aqui. Espera aí. Calma aí, qual é o seu nome? Amanda, espera a gente contar, Amanda. Mede primeiro pra você não errar. Espera aí. Aí, tá bonito. Vamos contar, todo mundo. 3, 2, 1. Nossa! Chutou bem, hein? Certo, certo. Adorei esse show. Pertinho, né? Pegou? Aí. Aí, calma. O pé pequenininho pega certo. Aí. Ai, fudeu, velho. Agora é o grande momento. Ai, esse é o... Como é que você chama? Boa, galera, me chama? Escolhi bem. Como é que chama? Monster. Oh, Monster! Tranquilo? Tô abraçando, né, pra ver se tá uma amenizada. Caralho, meu irmão, tá dando pra porra, viado. Eu tô assustado, moleque, de verdade. Cadê? Amanda... Galera, como é o último, você lembra, o último sempre tem que ser o melhor, tá? Representa. Para de botar pilha, mano. Pilha errada. Pra gente terminar também aqui o fabuloso cassino do La Fênix. Monster, representa aí, tá? Isso. Vamos lá, todo mundo. Três. Tranca o cu. Três. Calma aí, cara. Três. Ó, você não transa mesmo? Aí, mano, vai pegar aqui e no cu, tá ligado? Tá hora de botar pilha. Olha o tamanho do pé. Vamos lá. 3, 2, 1. Vai, Monster. Nossa! Pegou a canela. Aí, eu escutei. Caralho, muito bom, galera. Galera, esse foi o fabuloso Cassino. Muito obrigado. Da Fênix. Muito obrigado, hein? Valeu todo mundo. Muito obrigado. Valeu todo mundo. Do lado para tirar foto. Ali, ó. Palco. Muito obrigado, galera. Fênix. Se vocês quiserem comprar, a gente pode tirar foto ali com vocês. Muito obrigado. Valeu. Valeu, rapaziada. É nóis. Heróis, rapaziada. Fênix.